Isn't it a little late? Shouldn't you fly away? A little dove with cigarettes, show them that you can hold your breath. I heard about a girl buried in dolls and lost her curls, painted on lipstick red, grew herself up and then she walked into a smoke-filled room. Oh, no one could keep their eyes off you. If a little drink got to her, or could you be that girl? I'm you. Walk into a smoke-filled room, a little black dress and mama's shoes. Isn't it a bit too soon? Bom, primeiramente queria agradecer aos pais, a todos os formandos aderidos, a AS, que nos ajudou bastante a fazer esse sonho virar realidade, esse momento maravilhoso para todo mundo aqui. Muito obrigado a Lígia, que nos acompanhou aí, sempre nos ajudando. É muita emoção, muito, muito obrigado, gente. Valeu. Bom, galera da AS, muito obrigado pela ajuda, pela parceria que vocês tiveram com a gente aí. Foi uma luta muito longa, mais de um ano da comissão. O pessoal batalhou, mas graças a Deus o nosso sonho hoje está se tornando realidade. Então a gente, em nome da comissão, em nome da EMB, de todos os formandos aqui da Engenharia de Direito, a gente quer agradecer a empresa de vocês pela luta e pela lembrança que vocês deram pra gente. Muito obrigado, valeu! Oh,